eu sou a Ariel Kreuzer. E eu sou a Eline Kreuzer. Seja muito bem-vindo ao Curiosidade Pet. Arielzinha, nos conte do que vamos falar hoje. Mamãe, hoje eu vim fazer uma perguntinha pra você. Você acredita que tem cães que não latem? É! E aí, mamãe, já ouviu falar a respeito disso? Existem raças que não latem, Arielzinha. Essa eu fiquei curiosa, porque nós, os humanos, sabemos o quanto o latido é importante para vocês, porque é o meio de comunicação existente entre os cachorros. Nós sabemos que vocês usam o latido para tudo, desde pedir comida até mesmo para alarmar se tem algum barulho estranho no corredor ou na sua casa. Ou seja, ele é muito importante não apenas para os cachorros, mas para os humanos também. Porque assim é um modo dos humanos identificarem se vocês estão passando por algum problema e tentar ver ali o que está incomodando vocês, mesmo não sabendo o que realmente o latido de vocês está querendo dizer. Mas nós tentamos, né? Pois é, mamãe. Então hoje eu vim contar para você que sim, existem cães que não latem. Quer dizer, existe um cão que não late. Mas antes eu tenho que falar para vocês que também existem cães que latem bem pouquinho, como por exemplo algumas raças como o Husky Siberiano, o Golden Retriever, o Labrador, o Pug, o Bulldog. Essas raças costumam não latir muito e eles acabam se comunicando de outras maneiras, porque você sabe, né, mamãe? Não é só o latido que nós conseguimos nos comunicar. Tá vendo como vocês vivem enganados sobre nós? Nós também se comunicamos através das expressões dos nossos rostos, também através do nosso mexer das orelhas, através do rabo. Você sabia, mamãe, que existem vários movimentos dos nossos rabinhos que quer dizer várias coisas? Pois é, e assim, era pra você saber, né, mamãe? Porque você já gravou um vídeo sobre isso que tá lá no canal e eu vou deixar aí na descrição pra vocês irem lá ver esse vídeo que tá bem legal. Mas, né, realmente existe uma única raça que não faz isso. E eu vou contar um pouco dela pra você. Nossa, Arielzinha, é mesmo. Eu já fiz um vídeo falando sobre o balançar dos rabinhos há muito tempo atrás. E ficou bem legal. Realmente, né, Arielzinha, vocês não precisam apenas se comunicar através do latido. Existem muitas e muitas formas que vocês conseguem passar pra gente o que vocês realmente estão pensando. Porém, é bem estranho uma raça que não sabe latir, não é mesmo? Então nos conte, Arielzinha. Parou, agora chega de mistério e nos conte que raça é essa. Que rufem os tambores, porque agora eu vou contar pra vocês qual é essa raça. Essa raça é o Bansage. Ela é uma raça que pertence ao grupo 5, que são dos cães primitivos, aqueles bem antigões. Sabe-se que ela foi ali feita na África. É a única raça, né, que foi feita lá no Congo. Porém, dizem que existem desenhos delas nas tumbas egípcias de 4 mil anos atrás. Ou seja, ela é muito mais velha do que se imagina. Ela é uma raça muito bonitinha, que parece muito uma raposa, com um pelo bem curtinho. E as suas cores são bem lindas, podendo ser malhadas, apenas vermelhas, entre outras. Ela é uma raça de pequeno porte, porém ela é uma raça muito interessante por não latir. Interessante, agora eu vou contar pra você porque isso acontece. Realmente latir ela não consegue, porém ela uiva muito alto. E às vezes parece até um barulho de sirene, de tão alto que é o uivo dela. Isso acontece por causa do formato da sua laringe, que é bem diferente da nossa, dos cachorros normais. E por esse motivo que eles soltam esses sonzinhos bem peculiares e diferentes de nós, os cachorros normais. Bem interessante, né, mamãe? Muito legal mesmo, Arielzinha. E por eu ter ficado muito curiosa a respeito, eu fui lá na internet e busquei para vocês ouvirem como é esse uivo diferenciado dela. Ouve aí, olha que legal. E aí,
gostaram de ouvir um pouco sobre o Ivo dele? É bem interessante, né? Porém, eu devo alertar vocês, porque se o seu cachorro não fizer parte de nenhum nome destes da lista, você deve se preocupar e levá-lo ao veterinário, porque ele pode ter algum tipo de problema de saúde, tanto físico, cognitivo ou até mesmo emocional. E por esse motivo, deve sempre consultar o veterinário, que ele vai mostrar e saber ali por exames qual é o problema do seu cachorro, tá bom? Então é isso, espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se inscreva, compartilhe e dê aquele joinha para nos ajudar. E não deixe de seguir a gente nas redes sociais que está aí, ó, na descrição. É facinho. Um beijo a todos e não esqueça, o seu pet é parte da família. Tchau!